Fábio Canaia. Fritando o café. Mexer bem para não grudar, senão ele gruda no fundo da panela. Tem que ser uma panela especial, uma panela grossa, para que não queime. Esse é o segredo de você fritar uma carne para o carreteiro. Põe de tudo muito bem frito, a carne, então vai a cebola. Estamos colocando a cebola. Vamos fritar bem essa cebola. Mexer bem. Colocamos a água, acertamos o sal, agora é ferver e dar o ponto. Aí é só servir.